Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal Tecmac e hoje vou apresentar para vocês a Motosserra Stihl MS 194T. Uma motosserra muito boa, muito leve, a mais leve da categoria aqui da Stihl, com 3,3 kg, né? Então essa aqui ela é bastante utilizada para técnicas de escalada, poda de copa de árvore. Ela conta aqui com o gancho, ó, para a gente conseguir colocar ela no cinto para subir em altura. Possibilita também a empunhadura aqui, ó, a gente trabalhar com uma mão só, né? Então uma máquina que conta com um sabre de 30 centímetros, uma corrente de 22 dentes e bastante utilizada pelo corpo de bombeiros, né? Empresas que fazem essa manutenção em altura e também utilizada aí no serviço doméstico para corte de lenha e tudo mais. Uma máquina fantástica que você encontra na loja Stihl mais próxima de você. Então agora a gente vai ligar ela aqui para ver o ronco desse motor.